before we be. Médio duro. Médio duro. Que seja. É, acho que dá, né, velho? Ah, eu não vou mexer em nada. Tem essa outra opção aqui de. Começa médio e depois decide no meio da corrida que faz. Como eu pretendo bater e rodar algumas vezes, então eu não vou ficar muito preocupado com isso. A entrada de box dessa aqui é uma bosta, eu vou de médio duro mesmo. É, a entrada é uma bosta. É isso. É. Ar combustível. Ixi. Acho que dá pra colocar menos. Ah, eu não mexo nessas coisas não, cara. Vou ajustar. Eu vou fazer o esquema de largar desse jeito e depois eu troco pra tirar o controle de tração. Só pelo menos largado. Bora lá. Boa sorte. Eu também. Os caras estão de macio, velho. É. Tô vendo a galera de macio, só nós. Não é só nós não, o Leclerc tá de merda. O Gasly te deu uma... É, eu senti um totozinho. Vou tirar aqui o negócio. Se acontecer alguma merda agora, não é minha culpa, hein. Bem. Você ficou pra trás? Eu fiquei. Mas por quê? Por na hora que o Gasly me bateu? Não só por isso. Ah, sabia, já que ia rodar aqui. Ainda bem que não bateu, pelo menos. Cuidado, não, já tá tudo bem. Ainda bem. Sério, Gasly, você não pode fazer isso. O que ele fez? Não deixou você passar? Ele fez zigue-zague na minha frente. Só a gente pode fazer isso. Isso. Nossa, mas que rodada tosca, mano. Complicado você, velho. Relaxa, mano. O Gasly foi pros boxes. Batendo minha traseira. Falou que eu causei o acidente com ele. Ricardo também parou. Ricardo tava junto, tava próximo. Vai ser legal um replay dele. Isso é o ponto deles. Não, tô em sexto. Atenção que eu larguei. Quem tá gostando disso é o Verstappen. Foi? Você tá tirando a galera? Não tô prestando atenção ainda não, cara. Cara, eu tô 12 segundos atrás do Mazepin. Vamos ver na próxima volta. Ou nas próximas, sei lá, fazer hoje algumas curvas. Esse tá na frente do Brasil, Ricardo. Sim. Rodei duas vezes. Tirei 3 décimos do Mazepin nas últimas curvas. Quase rodando. Thank you.
mesmo me mantendo a distância pro Gasly. Que é uma referência melhor do que o Mazepin, né? Sim. Mazepin é referência. Isso seja... Pra você falar... Essa corrida aqui é pra ser eliminado mesmo. Mas... Ele é um 36-0. Pra você tá virando. 36-258, meu amigo. Tá melhor que eu. E eu não tenho ninguém na minha frente. Eu também não tenho ninguém na minha frente. You're increasing the gap on the car behind by 5 tenths per lap. Naquela curva maldita, na saída dela. Ah, agora fodeu, que agora não consigo voltar. Vai, Gasly, vai. Acabei de ver a galera passando o centro. Eu não sei o que eu fiz diferente nessa curva, dessa volta andando pra volta anterior, cara. Pra mim eu fiz. Eu tava fazendo igual. Segundos? 40? Ah, só isso? Nossa, é pouco. Então, foi um pouco depois que você falou que eu ouvi. Acho que ele não tinha voltado, então. Acho que ele ainda não tinha voltado. O gap to car in front is 2.2 seconds. O Verstappen já tá atrás de mim. Assim o treino dele? Uhum. Boa! Por isso que eu falei que eu fiz minha parte. É, então, eu devia ter saído uma volta antes pra atrapalhar o Hamilton. Pra ele nem fazer volta. Ah, mas você não tinha como... Não deu tempo, é, não deu tempo. Fiquei preso nos boxes. De sentar o pé nessas partes aqui. Ah, buceta. Galera do pneu soft acabou de entrar no box. Ah,
gap ahead is 29.2 seconds. Foi o Verstappen, rodou, alguma coisa aconteceu com ele. Ficou pra trás de nada? Ele tava perto dele. Ele tá lá atrás agora. Não é possível, cara. Eu tô com metade do pé no acelerador e o negócio roda, cara. Não é possível. Não é questão do carro tá apontado, tá reto. Eu tô no meio da curva com o pé na metade do acelerador. Não é possível. Não sei, cara. Só é muito frustrante. Me senti tão incompetente. Yellow flag.
4 décimos. Seu problema é que você tá disputando os caras muito rápido. Você tem que falar, olha, aqui atrás, você só disputa com o cara merda, aí você acha que você tá indo rápido. Fora? É, bati a roda a hora que saiu. Não consegui controlar o carro. Safety car na pista. Ah, te ajudei. Não, eu acabei de passar da... Não, mas nem, quem será que vai parar? Vamos ver se o Alonso vai parar. É, o Alonso vai parar. Na verdade, eu ajudei esses caras de trás. Ajudei o Max. Ele vai entrar no box, eu tive a oportunidade. É, mas até pensar nisso, cara, não dá tempo, né? Realmente você teve a oportunidade, mas foi meio que em cima da hora mesmo. É, só... O Carlos também não parou, né? O primeiro que conseguiu parar foi o Alonso. Doze voltas, o pneu tá em 30%. É, do Fernando pra trás todo mundo parou. É que o Verstappen tá bem lá pra trás, né, cara? Ele tá em 15º. Mas realmente essa galera de trás aí se deu bem. Eu não sei se a galera vai entrar no box. Se a galera for entrar no box, eu entro também. É. Esses caras na minha frente. Cara, mas vocês todos. Vocês seis, os seis primeiros não pararam. Vocês seis entrando nos boxes, vocês voltam. Acho que atrás de todo mundo. Ah, acho que volta atrás de todo mundo, sim. Talvez não. É, não. É. Ou talvez volte ali na. Não sei, cara. Não sei quanto tempo perde nos boxes aqui. Com safety car perde menos tempo, né? É, porque, é. Porque os caras têm que manter o delta, mesmo eles não estando perto do safety car. Se dividiram. Só pra te fuder. É, o Pérez foi, eu também vou. É, vai, segue o líder, né? Vamos ver onde vocês vão voltar. Décimo. É, vamos ver. Décimo primeiro. É, vocês vão voltar atrás do Max. Na frente do Mazepin. Isso mesmo. O Pérez conseguiu. O Checo voltou na frente do Max, velho. É. Pelo menos eu não vou mais pro box. Você vai ganhar 4 posições dos 4 caras que vão parar. Que não pararam ainda. Isso me dá um 11º lugar. Então, mas você vai ganhar posição na pista. Você tava andando no ritmo dos caras, não tava? Tava. Então. Esse bolo aí, Latifi, Schumacher, Giovinazzi, Russell, vocês passam. Talvez Bottas. Você deve. Tipo, pra mim você tá brigando ali por 5º, 6º lugar, porque difícil vai ser chegar no Alonso, Tsunoda e Stroll. Acho que esses três vai ser difícil vocês conseguirem chegar. Não sei se vocês conseguirem passar muito rápido, galera. Se bem que são. Cara, vai ter umas 15 voltas de corrida, né? Isso é bastante volta. Eu não sei se vai liberar agora. Eu acho que essa vai ser a última volta com o safety car. É, se realmente se você tivesse tido o reflexo de na hora que você viu que deu o safety car entrado, você tinha estado bem. É, eu dei bobeira, cara, tive a oportunidade. Você seria... Ah, você vai entrar nessa? É.
Você seria o primeiro lugar, o primeiro colocado, é, tirando os que não pararam, os quatro primeiros que não pararam. Uhum. Bom. Hora da recuperação. Confio em você, Jimmy. Cadê a emoção? Isso. Sinto o gosto. Mesmo assim, colou no Max. Esse miolo eu faço muito mal, cara. Então, cara, eu faço mal... Até que não, agora. Ui! Caralho! É... Foi você tentando não bater isso, né? Não foi o propósito de ultrapassar, né? Não, foi não tentando não bater mesmo. É. Não imaginava que ele ia frear. É que tá uma fila, né? Não foi ele que freou, foi todo mundo, todo o resto freou. Essa parte eu faço mal. Essa curva e as duas próximas aí pra esquerda. Bom, eu não lembro com controle de tração médio se eu fazia melhor. Sem controle de tração desligado, eu fico com muito medo de pisar no acelerador naquelas curvas. Caralho, meu, o cara tá te empurrando? Pérez. É, o Tcheco vai passar a vara aí na galera. O Max tá vindo junto com você, hein? Cuidado. Pior que eu não consigo olhar pra esquerda. Não, ele tá passando pela direita. Ui! Quase bateu. Boa viada. Eu tentei dar espaço, cara. Te juro. Não, mas você fez certinho. Você freou bem em cima. Ele que teve que... E ele se enroscou com o Latifi. Tipo, ficou... até o Gasly tá tentando passar ele agora. Passou os dois. O negócio é torcer contra todo mundo, cara. E vai todo mundo se fuder. Ó, o Vettel abandonou. O Tcheco... O Tcheco é que tem mais chance de pontuar bastante aí. Dos que tão, vão sempre disputar a vitória. Cadê o Leclerc? Nossa, como é que o Leclerc tá em último? Caramba, aconteceu. Não sei, acho que ele parou junto com vocês, né? Ele deve ter parado junto com você e com o Tcheco. Nossa, mas o Lewis e o Leclerc estão muito pra trás. O que aconteceu com eles? Causou! O Gasly. O Gasly se explodiu no Max. Bom, Verstappen tomou Verstappen punição. Deixa eu ver meu bico aqui, cara. Tá bem de... Ai, cara, da hora. Você causou, mano. O Gasly tá segurando a galera ali porque ele vai parar. Olha lá, ele tá segurando o Tcheco e mais alguém, porque ele vai ter que parar nos boxes. Velho, mano, que caos, velho. E vocês ficaram 10 segundos atrás da galera. Ah, vai. Vai que vai. Vai que vai. Aê. Não tanto assim. Quebrou? Quebrou. O Gasly vai entrar nos boxes. Cuidado. Putz, você também vai ter que entrar? Ah, que pena, velho. Segura. Eu fiquei acertando o pneu, velho. Ai, cara, eu tô até com dor aqui de dar risada, velho. Eu acertando o pneu, eu esqueci de fazer a curva. Eu odeio essa entrada de Nossa, volta. Mano, que sequência, velho. Você tinha se dado bem de fuder o Gasly primeiro. Aí depois andou. Verstappen tá cagado. Teve que parar também. Não, ele pagou. Ele parou, então, ele parou, pagou e trocou o bico, né? Então ele perdeu o tempo, ficou atrás de você. Isso. É, ó, quem se deu bem nessa história foi o Tcheco. É o único das duas equipes grandes que vai... Ainda assim, ele tá em décimo, cara. Ele tá em décimo 9 segundos atrás do Mick Schumacher. Ou seja, ele vai ganhar a posição do Carlos, do Ocon e do Carlos e do Ocon, que são os únicos que ainda não pararam. E talvez ele chegue ali nesses caras.
no sei lá, Schumacher, Giovinazzi, Russell, mano, acho que vai ser o limite dele, vai ser isso aí, cara. Vamos agora com pneu médio. Vai até o final, né? Ah, vai sim, 12 voltas. Ah, vai. Vai sim. É, você vai voltar andando mais rápido que a galera. Nossa, mas vocês estão 25 segundos atrás da galera. Ou seja, seu limite vai ser passar o Gasly. E acho que é isso. É, 15º é o limite. Se não der merda, se não acontecer várias catástrofes. Assim, se você andar. Todo mundo tá com pneu duro na frente, né? É, exceto os que ainda não pararam, né? Deixa eu te falar. Tá todo mundo com pneu duro, exceto os dois os dois primeiros, o Sainz e o Ocon. O Sainz tá abrindo bastante, só que ele vai pra hora que ele parar, ele vai cair pra. Deixa eu ver. Deixa eu colocar o tempo pro líder. O Sainz, ele deve cair ali pra 12º, 13º, talvez entre 14º, não sei. O Ocon deve cair pra último atrás, antes de vocês, né? Na frente de vocês. Vocês estão muito atrás, vocês estão 40 e... Você tá 52 segundos do líder. É. Da hora, o Vettel tá com DNF, né? Abandonou, mas ele chegou a fazer uma parada de box. Porque ele largou de... E a melhor volta ainda é dele, né? Deixa eu ver. Melhor volta é dele. Um 34.790, porque ele parou nos boxes. Um 34.790. A segunda mais rápida é do Verstappen, 35.9. Então, mas a dele foi rápida sim, porque ele deve ter colocado macio de novo, né? Deve ter parado com macio e colocado macio de novo. Deve ser macio, macio médio a estratégia dele. Ó, o Carlos parou, o Ocon parou. O Carlos voltou em 11º, o Ocon voltou em 13º. Ah, a minha melhor volta, ela só não é mais rápida que a do Max e a do Vettel. E a do Checo. O Checo foi um pouquinho mais rápido que eu. Milésimos, assim. Leclerc também, mesma coisa, muito parecido. Até que tava bom, assim, quando as voltas que eu não rodei, ou seja, uma ou duas voltas que eu não rodei, até que foram boas. Não, então, foi muito bem. Foi uma volta boa, foi... Uma volta no nível dos primeiros ali, dos ponteiros, mas... O problema é que... Melhor que a minha, eu lembro que completa... você fez um 36.0 e eu fiz tava um 36.2, é. Agora você tem uma de 35.2. É, acabei de fazer. É. Entendeu? Sem ninguém. Bom, à frente. Ó, vou te falar, você tá a 47 segundos do líder, que é o Alonso. E você tá... Deixa eu ver, dos pontos. Você tá a 32 segundos dos pontos, cara. Lamento, você. Pra pontuar só com milagre mesmo. É, só se der muita zica pros caras da frente, porque agora todo mundo já parou, né? O Sainz parou e agora ele tá comendo a galera. O Luiz tá indo bem também. Agora. Tá se recuperando bem. O Verstappen tá chegando em mim. Mas você tá chegando no Latifi, pô. Você vai passar ele e ainda é mais um pra ficar no meio do caminho aí. Ó, o Latifi, que cuzão. Isso aí, ó. Deixa a tartaruga aí. Deixa o casco de tartaruga verde pra trás. Azul. O azul seria o melhor. O azul pegaria o Alonso. Essa corrida acabou sendo uma coisa bizarra, né? Porque acabou sobrando pro Alonso, Tsunoda e Stroll, os três primeiros. Bem justo. O Checo já tá em 7º. Só que é meio que o limite dele, né? A não ser que ele ande muito mais rápido ali pra frente do que Giovinazzi. Ele tá 6 segundos atrás de Giovinazzi. O Max ainda tá preso atrás do Latifi, ó. Tell Nicky to defend like a lion. Tô esperando alguém fazer alguma merda, não é possível.
Se eu pudesse voltar e fazer merda, eu voltava, mas infelizmente eu... Minha cota já foi. Ó, o Max passando a Tiffy ali, mano. E o Bottas tá como? Tá em quarto. 3 segundos atrás do Stroll. Russell tá em quinto. Giovinazzi em sexto. Lewis passou o Mick Schumacher, mas o Schumacher tá colado nele, cara. Ah não, ele tá abrindo um pouquinho. Acho que ele acabou de passar. Carlos vai passar o Schumacher agora, passou. E vai pra cima do Lewis. Que cara, que pneu? Ah, não dá pra deixa ver, né? Deixa eu ver o pneu. O que que é? Quanto que tá brilhando a galera agora? Quanto que tá o quê? Virando qualquer hora. Tempo de volta? Então, ó, eu vou te falar o que eu consigo ver. É. Vamos ver. O Carlos virou 35.9, Hamilton 35.7. Eles melhoraram volta depois das paradas, porque eles não estavam com esse tempo. 35.7 pro Lewis, 35.9 pro Carlos. E 34.9 o Verstappen. Foram os que fizeram voltas rápidas depois da parada. Você fez os 35.2. Nesse momento você tem a terceira volta mais rápida da corrida. Só atrás daquela do Vettel e a do Verstappen. O Verstappen. É. É que o Verstappen tá vindo aqui na fuga pra mim. Ah, ele tá 2.2 atrás de você, não tá? Tirando tanto. É, não, ele tava 0.8, aqui com o gás do Latif, né? Você deixou a bomba entre vocês dois. E agora você vai pegar o DRS, vai abrir um pouquinho mais. Agora capricha aí nas duas curvas pra passar na... Deixa pra passar na reta, hein? Nem inventa de passar nesse finalzinho. Capricha aí. É a curva que você não gosta, que você não gosta de passar. Você fez o terceiro trecho buchinho, hein, mano? Ó, 34.9, velho. Boa. Ai. Não deu. E agora não vai? Talvez agora. Aê. Agora aí pra cima do Mazespin. Tcheco vai chegar na galera, hein, mano. Tá chegando já no Giovinazzi, que tá colado no Russell, que tá colado no Bottas. Eu acho que o Tcheco vai chegar em quarto. Filmar sua traseira ao invés de filmar o que você tá fazendo. Ele viu que ia fazer merda. Ai, segura. Segurei. Ah. Peguei o DRS de novo. Mas o Gasly também tá no DRS e o Verstappen tá no DRS. É bom, assim ninguém passa ninguém. Do Gasly. Ô, viado. Aê, garoto. Deixou o maluco lento bem na pior parte pros caras. Agora só 21 segundos. É, esse é o seu limite. Daí pra frente não tem o que você fazer. Em 6 voltas eu vou conseguir bastante, velho. Vai diminuir pra 16. Importante que você está chegando na frente de uma Red Bull, de uma Mercedes. Não que faça diferença, porque ninguém vai pontuar. E ninguém vai pontuar também no
Nossa, tá o caos ali, o Max, o Gasly e o Mazepin. Ninguém vai pontuar a melhor volta. Verdade. O Max passou o Gasly, tá passando o Mazepin. O Mazepin vai tentar... Não, eu achei que o Gasly fosse tentar mergulhar também, mas não tentou. Deixa eu ver lá como é que tá o Checo. Os três primeiros tá da hora ali, tá? Os três pertinho um do outro. Aí um buraco com Bottas. Vamos ver o Checo. O Checo chegou de vez no Giovinazzi. Passou o Giovinazzi agora. O Giovinazzi tá se defendendo com o DRS do que ele tá pegando do Russell. Segurou. É, o Checo se fudeu porque ele agora pegou um trenzinho do DRS ali. O Giovinazzi, o que ele precisa, a salvação dele é ficar no DRS do George. Ricardo passando o Leclerc. Depois de cagar todo o começo da corrida, o cara se recuperou bem até. Vai chegar na frente do Ocon. Era o Schumacher que tava na frente do Hamilton? Faz tempo. Você já tá 16 segundos, eu falei pra você. Você vai tirar até mais. O Hamilton, quando ele voltou, Eu não lembro que posição que ele voltou, cara. Mas é que foi na hora que tava todo mundo mais perto, né? Por isso que ele conseguiu passar uma galera. Foi a hora que você causou tudo que ele tava atrás de vocês, que ele acabou se aproveitando e passando uma tropa de gente. Ele e o Leclerc, lembra que ficaram pra trás? Só que o Hamilton agora tá, tipo, 8 segundos na frente do Leclerc. Não sei como isso aconteceu. Tinha colado no Giovinazzi, mas não consegue passar, mano. Tenta por fora no hairpin, vamos ver. Conseguiu. O Checo tá em sexto agora. Vai ser mais fácil passar o George do que foi passar o Giovinazzi, eu acho. Sim. E aí depois tem o Bottas, na outra Alfa Romeo. Ele bateu no Bottas, hein? Não me ajudaria. Vai passar. Ainda não. Vamos passar nessa volta. Hamilton chegou no Giovinazzi também, junto com o Carlos. Agora ficou um bolinho de... do quarto até o nono. Todo mundo juntinho. Ricardo e Leclerc estão brigando. Tá boa a briga. Os caras ficam trocando de posição, volta a volta.
O Ocon chegando. Ah, o que aconteceu com o Ricardo? Ai, carai. Eita! Pati. Puta, sério? Sério. Puta, pior que eu não tava vendo você. Vai voltar de ré pros boxes? Isso. Você podia ter causado um safety car, né, Dimitri? Carai. Era só a sua única chance. Era a única. McLaren foi boa nessa corrida. Tinha um butidaço, né? O George agora. Não sei como não foi eliminado. Deus não quis. É verdade. Mano, o Checo não consegue passar o George, cara. Ele vai terminar em sexto porque não consegue passar uma Williams e não consegue passar uma Alfa Romeo. Vou tirar o tempo do Vettel. É isso aí. É pelo menos isso aí na batalha contra o... Bom, essa você já ganha do Bottas. Não sei se tem esse critério, tem? Quem faz a volta mais rápida? Acho que não, né? Não tem. Ah, nem foi por isso, eu errei. Errei porque errei mesmo. É, não, nem tinha vantagem. É melhor chegar em décimo... Qual que posição você tava? 14º, né? É. Era melhor chegar em 14º sem volta mais rápida do que chegar em 18º com volta mais rápida pra classificação do campeonato. Em caso de empate em pontos, o que vale são os melhores resultados. Eu já fiz o melhor segundo setor. Aconteceu alguma coisa com o Ricardo, cara. Ele tava brigando com o Leclerc e agora do nada ele caiu pra... Ele tava em nono, décimo primeiro ali e agora tá em 13º. 11 segundos atrás do Leclerc. 12. Que pneu ele tá? Será que quantas voltas esse pneu? Você tá vendo? Quem? Do Ricardo. O Ricardo tá com um pneu duro de 14 voltas. Não, ele não parou não. Aconteceu alguma coisa com ele. Carlos e Lewis passaram de Giovinazzi. E o Pérez não consegue passar. George. Aí, Max! Que fez melhor volta. Não, mas você vai baixar a volta dele, cara. Ou seja, 85% não tá tão desafiador ainda, né? Então, cê, é. Você tava andando no ritmo dos caras aqui e ele... Eu tava em sexto. Eu tava equilibrado. Bom, acho que 85 então tá bom. Qual que é a próxima pista, você lembra? Não. É Imola? Pode ser. Se for Imola, eu vou colocar o controle de tração. Aí, viado. Nossa, baixou um segundo do tempo do Max. Quero ver, pega aí. Pega, Max. Checo não conseguiu passar, cara. Da hora. É a última volta, né? É, Alonso acabou ganhou. Tsunoda segundo, Stroll terceiro. Bottas quarto. George quinto, Checo sexto. Isso aí. Mostra quem é que manda. Mostra que os últimos serão os primeiros. Não
meio segundo. Tá aí. Da hora, dá pra ouvir o controle de tração cortando realmente a aceleração na saída da curva ali. O motor fica fazendo... Tipo, você ouve uma sobe e desce de rotação. Ó, o Latifi acabou passando o Mazepin, hein? Porra! Tava 6 segundos atrás do Mazepin. Vamos ver... 1:32:33:154. Isso aí, baixou o meio segundo que você prometeu. Do dia, o piloto pagante do dia. Deveria ter sido o Alonso, pô, ganhou a porra da corrida, caralho. Aston Martin's performance today has shown that they can be competitive with the biggest names in the sport. They're making their way out to the podium now as we speak, and the reaction from the crowd must be incredibly uplifting. É que ele pagou, né, velho?